この世界は歪んでいるよ。まるで世界そのものが老朽化してガタが来てしまったかのようだ。神様とやらが全て正しく回るように歯車を配したはずなのに、どうしてここまで歪んでしまう？答えは簡単だ。歯車のいくつかがすでに限界に達してしまっているからだ。だからそれを元に戻す。必要に応じて機構を変え歯車を交換し汚れを払い、その後改めて十字鏡という潤滑油を刺して元の軽快な動きを取り戻す。なーに、俺様の完全な腕をたった一回でも振るえば人類は絶望的な実力の差を思い知る。そして死ぬのさ。従いさえすれば俺様が世界中の人間を救う瞬間を見られるのだということに。ベツレヘムの星が夜空に輝いたその時点で、すでに新しい時代は始まってしまっているのだということに。Do assento de Deus, comanda o destino. O líder da seita calculando o divino. Poder escrito nas páginas sagradas. Milagres centeiam sem mãos elevadas. A Bíblia é meu livro, meu caminho e lei. E cada palavra um golpe que molda o que sei. Trono sagrado, poder que se eleva. O antigo se vai, a luz se revela. Ferro em guerra se torna ouro com fogo. E o dividido rebanho cairá pra que o resto siga de novo. Só eu posso salvar, mesmo que doa o infinito. Meu lugar é justiça, meu caminho bendito. O sangue é a tinta que escreve o futuro. Em cada sacrifício eu me torno mais puro. Não ódio, nem fuga, só uma firme decisão. Matar metade da humanidade em prol da salvação. Pois o pulso que move, no salto preciso, desce linha invisíveis entre o abismo e o paraíso. E do sacrifício se brota ordem e pureza. Um altar pintado e coroado pela certeza. Maldade e blasfêmia, arrisco o céu em corte, guiando meus passos na balança da morte. Mas a Bíblia é meu mapa e a fé é minha espada. Rompendo o vazio, uma terceira guerra é declarada. Santa direita que sustenta o braço sagrado que a impureza enfrenta. Milagre e força, precisão no olhar, o poder exato pra vitória alcançar. Correntes da fé se tornaram punhal, e cada versículo cortado é um golpe fatal. O ápice é o conflito, o mundo é a ruína. Mas quando o mal se desfaz, o pecado declina. Chama que arde fria e cruel, forjando um mundo novo no fogo do céu. Estrela de Belém, farol da purificação, marca o enredo final, o início da nova criação. No trono à direita eu comando e aviso. Ser superior a Deus é o divino objetivo. Entre anjos e trevas o poder se derrama. Cada passo é sentença, cada gesto proclama maldade divino, juízo se anuncia. E o mundo todo se curvará diante do verdadeiro Messias. Sou escolhido que selo o destino a chegar. No silêncio da guerra, o mundo eu vou purificar. Verdade oculta brilhando em meio à dor, nas sombras profundas que revela seu valor. E quando o último sino soar, nada restará para escolher. Pois o mundo purificado dormirá para renascer. E nesse dia a humanidade verá que o Salvador escolhido fez até Deus parecer esquecido. Aleister Crowley! なぜ？物の価値もわからんとはいえ、少々君はあの右手に深入りしすぎた。単なる異能の力を打ち消す右手と認識されていればよかったものを、その奥にあるものを垣間見ただろう。さすがに放置はしておけん。奥にあるもの。そうか。
俺様は俺様なりに世界の真実に近づいていたんだな。無駄だと思うがね。たかが十字鏡程度であの右手、そして上条を説明しようと考えたこと、それ自体が君の失敗だ。